hoje eu venho direto aqui da Bichomania para falar com você sobre os gatinhos. Quem é que não ama um gatinho, não é? Nós estamos aqui com a médica veterinária, a Thay. A Thay que cuida desses gatinhos aqui na Bichomania, não é, Thay? Sim. E hoje a gente vai falar sobre doenças respiratórias, que os gatinhos também têm, né? Isso, os gatinhos, assim como nós, também eles têm bastante probleminhas respiratórios, principalmente nessa época do ano, muito frio, né? E uma forma de prevenção desses problemas respiratórios é a vacina, a forma mais eficaz. Os gatinhos com problemas respiratórios, eles apresentam conjuntivite, apresentam secreção nasal, espirros, muitas vezes param de se alimentar porque não estão sentindo o cheiro. Então, causa bastante alteração. Tá, e me diz uma coisa, essa vacina que eles tomam para não ter os problemas respiratórios, ela faz parte do calendário de vacinas ou não? Sim, ela faz parte do calendário. Então, quem cuida e sempre tem o seu cãozinho, por exemplo, no espaço aqui com a Bichomania, vocês avisam quando já tá na hora de fazer a vacina, não é? Eu sei porque os meus sempre são avisados, olha, tá na hora de fazer a vacina, a gente vem, não precisa se preocupar com nada. Não é? E com os gatinhos é a mesma coisa. Isso mesmo. Quando tá na época das vacinas, a gente costuma ligar e avisar o proprietário para vir fazer a vacina. A vacina, então, pega os principais vírus, né, de prevenção para as doenças respiratórias. E ainda tem um outro tipo de vacina, que é a vacina quíntupla felina, que além desses vírus, ainda pega o vírus da leucemia felina. Ai, que é um vírus de bastante importância, né? Mas a leucemia, ela vem por um vírus, a felina? Sim, e a quíntupla felina, que é a vacina mais completa, né? É o único tipo de prevenção que a gente tem dessa doença, que é uma doença bem grave, que não tem cura nos felinos. Ah, é incrível, né? Por isso que tem que fazer esse acompanhamento sempre, não é, Thay? Tem pessoas que têm ali o bichinho e acham que não precisam mais nada, porque o gatinho, ele é muito independente, ele não dá muito trabalho, né? Não é aquela rotina que tu tem que ter de levar como no cachorro, que tu tá sempre praticamente na clínica veterinária levando o cachorrinho pro banho. Não é? O gato não tem a mesma frequência do cachorro, não é? É verdade. Tomar banho. E por isso as pessoas acabam achando que ele se vira sozinho, não é? E ele precisa também dessas vacinas. Se o gatinho está com algum problema respiratório, como é que a gente pode fazer para reverter essa situação? Aí ele tem que ser avaliado, né? E através da avaliação, a gente vê se precisa de fazer alguns exames, né? E aí tem as medicações adequadas para cada problema. Sim, não dá para deixar curar sozinho, não é? Por si. Não. Porque não vai curar porque sozinho. Muitas vezes pode se agravar, né? Sim. E aí um dos principais sintomas é o gatinho não se alimentar. E isso e para o gato problemas, é muito grave. Né? E acaba deixando alguma sequela, não é? Sim. Pois é, gente. E é por isso que a gente conta, assim, ó. Muito, eu falo isso de coração, porque eu tenho os meus cachorrinhos em casa e eu sou apaixonada pelo trabalho aqui da Bichomania, porque a Bichomania, além de ter profissionais extremamente qualificados e preparados, é uma clínica 24 horas, então a gente nunca fica na mão, não é? Exatamente. Sempre tem um veterinário à disposição, afinal, não é? A gente tem esses bichinhos, tem que cuidar com todo carinho, não eles é, Thay? Dando tudo que eles merecem, porque tudo que a gente der não é nem parte daquilo que a gente tem deles, é, né? A Bichomania fica aqui na Dom Pedro II, qual é o número, Thay? 1241. 1241, tem estacionamento e está aberta 24 horas para você.